Nação Havaiana, começo de temporada 2024, Havaí 3, Nação 2. Eu tô aqui com o Anderson. Anderson, e aí, como é que foi o jogo de hoje, meu amigo? Foi bom, foi o primeiro jogo, foi bom, né? Apresentou bastante jogadores novos ali, galera boa. O que, que você achou? Qual foi o melhor jogador em campo hoje do Havaí? Pra mim, João Paulo. João Paulo que entrou no segundo tempo? Isso. E qual é a tua expectativa pra temporada do Havaí de 2024? Olha, eu acho que vai ser bem melhor que a de 2023, acho que a gente vai brigar um pouquinho. Tu acha que o gramado do Havaí prejudicou hoje? Sim, bastante, né? Tá em mudança também, né? O gramado tava muito cheio de buracos, falha, a chuva também não ajudou muito. Tava bem complicado. Né? Beleza então, querido. Obrigado aí, valeu. Sucesso. Valeu. Nação Havaiana, eu tô aqui com o João Henrique. E aí, João? Estreia do Havaí na Ressacada, o que achou do jogo? Tudo certo aí, boa noite, tudo certo. Graças a Deus aí ganhamos o jogo. Acho que não foi um jogo assim tão, né, tão bom e tal. Tão bonito, né? Tão vistoso. Bonito, é. O primeiro tempo o Havaí jogou um pouco melhor, eu achei. O segundo tempo teve um pouco de dificuldade. Com a entrada ali do João Paulo ali no segundo tempo, eu acho que já mostrou um pouquinho mais de qualidade. E o importante, na verdade, é a vitória, né? O estrear com vitória. Eu acho que o grande resultado ali é os 3 pontos, né? Então, o que valeu para nós aí foi isso, que diante de vários outros resultados, outros times que já saíram já saíram na frente, ganhando os pontinhos e tal, o Criciúma ganhou do Figueirense e tal, então a gente precisava pontuar para iniciar o campeonato bem, né? Já dá para pensar de forma mais positiva para a temporada 2024 com apenas um jogo? Cara, assim, ó, sinceramente, eu acho que pro catarinense, eu acho que dá para pensar assim. Acho que o grande adversário nosso vai ser o Criciúma. E pro catarinense, eu acho que dá para ter um pouquinho de esperança. Agora, pra Série B, eu acho que o Havaí ainda precisa de contratar mais gente e reforçar um pouquinho melhor o time, entendeu? Dos jogadores que estrearam hoje, qual você gostou mais ali? Ah, eu gostei muito do João Paulo ali na volta dele, ali deu um pouquinho de qualidade ali no meio de campo, que faltava um pouco, né? Ele dá uma cadenciada ali, ele é diferente, né, o jogador. Ah, eu acho que o pessoal estava um pouquinho nervoso, a galera estava um pouco nervosa ali no jogo, a gurizada ali que começou e tal, mas principalmente ali o João Paulo, e aí eu espero também o Judson aí, com a volta dele, é um grande jogador, eu acho que o catarinense, como eu falei, o Havaí, eu acho que dá para chegar. Tu acha que o gramado hoje prejudicou? Cara, assim, ó, sinceramente, eu sou sócio do Havaí há anos, pago mensalidade tudo certo em dia. Não sou muito crítico, assim, mas eu acho que faltou um pouco de planejamento, cara. Porque, pô, fizeram a mudança do gramado e tal, mas teriam que se planejar para chegar no momento da estreia e o gramado tá 100%, né? E não tava, né? A gente viu isso, né? Então achei que faltou um pouquinho, né? Isso. Beleza então, meu querido. Obrigado. Fechou? Mais uma vez. Obrigado, valeu. Irmão. Valeu. Fala, Nação Havaiana. Agora eu tô aqui com o Fábio. E aí, Fábio, o que você achou do jogo de hoje, da estreia do Havaí? Achei que o time foi bem. O campo não estava bom para jogar, né? Mas achei foi muito bom bem o time hoje. E acho que vai ser um ano bem melhor do que foi ano passado. Promete? É, era a próxima pergunta. Você acha que o Havaí com apenas um jogo já dá para projetar um 2024 melhor em relação ao que foi o ano passado? Acho que sim. Giovani acho que jogou muito bem hoje. E aquele cabeça de área novo. Maranhão? Não, o outro. Maranhão fez o gol. O outro, mas que mais desarmou, foi muito eficiente. Não vou saber, não vou relembrar o nome também, porque alguns jogadores não conseguiram decorar. Estreou hoje, né? Mas acho que fez uma diferença. Tanto o Maranhão quanto ele fizeram um bom jogo. E o Giovani também jogou muito bem, deu uns lançamentos muito bonitos ali. Acho que vai dar liga esse ano. Desses jogadores que estrearam agora, qual jogador que você gostou mais dentro de campo na noite de hoje? Aqui, esse cabeça de área. Esse que a gente não consegue lembrar mais, não, sério? Não sei como é que é. Bom, enfim, a gente vamos pesquisar daqui a pouco. Ronaldo Henrique. Esse. Falou nosso estagiário, obrigado, estagiário. Jogou bem. Jogou legal, Ronaldo acho Henrique. Que funcionou bem. E o esquema do jogo também estava legal. Acho que o time falhou ali, o Douglas, no segundo gol ali ele falhou, ele foi numa bola que ele perdeu, foi brigado numa bola lá. Aí a defesa ficou desarmada. É um ponto a se chamar a atenção, né? O Havaí continua tomando gols de forma desnecessária. Contra o Nação, que é um adversário teoricamente inferior, tomou 2 gols. É um ponto que o Havaí precisa melhorar, você não acha? Acho que sim.
Acho que corrigindo essas falhas, acho que o Kevin jogou melhor, o lateral melhor do que ano passado, o lateral esquerdo também foi melhor do que o que a gente tinha no passado. Acho que o conjunto do time promete. Se a gente não morrer na praia, vai ser um bom ano. Beleza, então. Obrigado, bom, seu Fábio. Obrigado. Boa semana pra nós, valeu. Passou a Havaiana, agora eu tô aqui com o Henrique. Henrique, e aí, o que que achou do jogo, meu amigo? O jogo foi bom, né, pra uma estreia, o time ainda com um pouco de entrosamento. Acho que dá pra melhorar um pouquinho. O Kevin, no primeiro tempo, deixou muito espaço, né? Tomamos um 52 contra-ataque em cima dele, né? Por sorte, só saiu 2 gols, podia ter saído mais. Mas acho que foi bom. Um bom começo, né? Você acha que com apenas um jogo a gente já pode projetar um 2024 melhor em relação a 2023? Com certeza. Eu acho que sim. O time demonstra isso, né? Você acha que o gramado hoje atrapalhou ou a parte física foi mais... O que mais prejudicou o Havaí hoje, principalmente no segundo tempo? O gramado atrapalhou também, né? A bola, o campo pesado, os lances de velocidade, a bola travando um pouquinho, eu acho que atrapalhou o toque de bola, atrapalhou um pouquinho. E dos jogadores que estrearam na noite de hoje, qual que você diria assim, pô, esse é bom e chamou minha atenção? Qual que você gostou mais? Confesso pra ti que eu não acompanhei de perto assim, os jogadores novos, e eu tô meio por fora das estreias. Mas bacana, você gostou? Aprovou o Havaí já no primeiro jogo? Aprovei, tem que melhorar a marcação principalmente, mas tá aprovado. Beleza então, querido. Obrigado mais uma vez. Boa semana pra gente. Obrigado.